chegando na estrada da Paraíso na Terra, já já eu volto. E a primeira coisa que você tem que fazer assim que chega aqui na Paraíso na Terra é passar aqui na administração para assinar o seu termo de responsabilidade para você entrar aqui, que você não está trazendo carne, você não está trazendo bebida, não pode entrar com nada disso. Aqui é uma comunidade teosófica e toda alimentação é ovo-lacto vegetariana. Então você assina aqui o termo de responsabilidade, faz o pagamento da taxa, que são esses valores que eu estou deixando aqui, ó. Tem esse valor que inclui o café da manhã e o almoço, e tem esse outro valor que inclui apenas o almoço. E daqui é só partir ali agora para o café da manhã e depois partiu trilha, partiu cachoeira. Começando agora a trilha até a cachoeira. Participações especiais. Marcela Prata. E participações mais especiais ainda. Bruno... Opa, não filmou. Calma aí, calma aí. Calma aí. Bruno Tartalho e Jana Tartalho. Bonito demais, né? Já tá ouvindo o barulhinho? Ai, ai, vamos relaxar. E olha só esse céu de Brasília. Zero nuvens. Nenhuma nuvem pra relaxar aqui na cachoeira. Primeira parada. Aqui na Paraíso na Terra é muito tranquilo até para você trazer criança pequena. Essa primeira cachoeira é a Cachoeira Mumunhas e é uma trilha super tranquila. Você chega de carro praticamente do lado da cachoeira e pode descer com as crianças aqui muito tranquilamente. Aí depois para descer é um pouquinho mais pesado, aí só adulto mesmo. Fica um pouco mais complicado para criança, para você chegar na Cachoeira Alma Gêmea e também na Cachoeira Rainha. Se você tem filho pequeno então, traz eles para conhecer aqui a Cachoeira Mumunhas, no Paraíso na Terra. Chegando aqui no ponto final, na cachoeira final, depois ó, é só subida. Mas agora então, vamos curtir esse solzinho, esse céu azul e um pouquinho de água gelada na cachoeira, aqui no Paraíso na Terra.
Bom demais, né? Paraíso na Terra. Fica aqui pertinho de Brasília, pro lado de Brasândia. Você só vai pegar um pouquinho de estrada de terra. Nada muito complicado, muito fácil de chegar e muito pertinho do centro da cidade. Se você também curte uma cachoeira, eu vou deixar aqui o site da Paraíso na Terra e tá também na descrição do vídeo. É só descer aí a barra de rolagem que você acessa o site e pode reservar. Lembra disso, você tem que ligar e reservar antes de chegar aqui, porque eles preparam todo o café da manhã, o almoço, os guias, deixa tudo certinho para você fazer a sua visita com segurança e da melhor forma possível. Se você gostou dessa dica, então já sabe, né? Deixa aí o seu joinha, o seu like aqui no vídeo e se inscreve no canal aqui se você ainda não é inscrito para acompanhar todos os vídeos que eu tenho feito. É um conteúdo por dia aqui para você no canal Cristiano Prata. Te espero amanhã então em mais uma dica de prata ou mais uma experiência em Eat, Travel, Smile.